conversamos sobre a Mata Atlântica. Conversamos sobre a Fundação SOS Mata Atlântica, que é uma entidade ambientalista muito respeitada, talvez a maior do Brasil atualmente. Nós vamos conversar com o seu diretor, Mário Mantovani, Fundação SOS Mata Atlântica. Aí é bom que a pessoa saiba que toda fundação no Brasil, seja ela pública, seja ela privada, há um controle, há um monitoramento por parte do Ministério Público. E como nós trabalhamos muito com sócios e empresas, temos que prestar muita conta. Então você tem, além do Ministério Público, auditorias das principais empresas mundiais de auditoria, e prestar conta é determinante. Você não pode ser uma organização não governamental se você não tiver total transparência. A Fundação SOS Mata Atlântica não é só Mário Mantovani. Conta para nós a estrutura da SOS. Olha, ela tem um conselho, que é um conselho muito ativo de grandes empresários, cientistas, jornalistas, né, e até mesmo ambientalistas, para ter essa diversidade, não um grupinho de ambientalistas. Você tem os maiores empresários do Brasil hoje neste conselho. Depois você tem um quadro técnico, hoje nós somos quase 60 técnicos que atuam na SOS, plantando, cuidando de atividades como o Atlas, toda a parte de gerenciamento. Se a pessoa que está assistindo o nosso programa for simpático à questão do meio ambiente, for simpático à questão da Mata Atlântica e quiser se associar à Fundação SOS Mata Atlântica, o que essa pessoa pode e deve fazer? Um dos acessos mais simples é o site. Qualquer um pode entrar lá e se associar. E também tem outros caminhos, como o Bradesco, por exemplo, que é um parceiro. Você pode adquirir o cartão da SOS Mata Atlântica e torna-se automaticamente sócio. Quando os portugueses chegaram ao Brasil, a Mata Atlântica cobria o país do litoral do Rio Grande do Norte até o litoral do Rio Grande do Sul. Esse bioma representa uma grande riqueza de patrimônio genético e paisagístico. Mas de sua vegetação original, restam apenas 7%. Infelizmente, muitas áreas da Mata Atlântica ainda são derrubadas em Minas, Espírito Santo e Bahia. Um dos principais destinos das árvores é a produção de carvão. Sua conservação é extremamente importante. Ela protege e regula o fluxo de mananciais hídricos que abastecem mais de 3 mil municípios, garante a fertilidade do solo e controla o clima local, além de abrigar uma rica e preciosa diversidade biológica. Vamos voltar lá em 1500, quando os portugueses chegaram aqui, a Mata Atlântica exuberante, e hoje, o que é a Mata Atlântica, Mário Mantovani? Olha, de 1500 para cá, muitos ciclos econômicos, né? O primeiro deles, o do pau-brasil, que já começou devastando, já com a primeira cruz, já fizeram uma devastação. E a partir daí, nós tivemos uma cultura de degradação. O Brasil sempre foi visto como aquele exportador de produtos primários. Então, serrava, levava. E tudo era transformado. E o que é pior, transformado em cinzas, porque foi no fogo que foi aberto esse país. Então, o primeiro ciclo da cana já destruiu a Zona da Mata em Pernambuco. E até hoje nós não temos mais nada de cobertura florestal. Mas o fato é que cada um desses ciclos, até o do café, nós tínhamos uma velocidade que era do machado. Depois disso, cresceu muito mais. E hoje a grande preocupação é, por exemplo, a expansão urbana. E por incrível que pareça, Ronaldo, hoje a maioria dos loteamentos mostra o verde como apelo e destrói. É uma coisa impressionante. É uma coisa que você fala, paradoxo. É um paradoxo. Você fala, como é que ele está vendendo verde, metendo trator, derrubando, fazendo mau uso do solo, todo esse tipo de coisa. Grandes rios brasileiros estão todos situados aí na Mata Atlântica, por exemplo, a questão do Rio São Francisco, a questão do Rio Doce, Rio Paraíba do Sul. Se não me engano, Mário, são as 7 das 9 maiores bacias hidrográficas do Brasil, 7 estão na Mata Atlântica. Estão na Mata, tirando a Amazonas, que é aquela grande, que é uma unidade só, mas essas outras têm importância porque estão no quintal de casa, tem população. E uma coisa mais importante da floresta, nós quando fizemos o primeiro mapeamento de floresta em São Paulo, observamos até 8 graus de diferença entre bairros numa cidade, numa região metropolitana. Ora, hoje quando a gente vê falar em meio grau, muda o nível dos oceanos, todo, imagina 8 graus numa cidade para as pessoas que têm problemas de respiração. É quase que condenar à morte uma população com diesel contaminado, coisas desse tipo. Então nós estamos vendo que a floresta não é só importante para ter o mico-leão dourado. Por isso que precisamos pensar nessas questões múltiplas. O Brasil tem cerca de 190 milhões de brasileiros ao todo. Quantos desses brasileiros e brasileiras estão na área da Mata Atlântica? Eu diria quase 130 milhões, um pouco mais até.
Né? É muita gente na Mata Atlântica. 17 estados, 3.400 municípios, como eu já falei. E o que é mais interessante, ela vem lá do norte, do Ceará até o Rio Grande do Sul. Vai do nível do mar até 2 mil metros de altitude. Você falou aí que a Mata Atlântica é a área, é o bioma mais biodiverso, com maior capacidade de biodiversidade do mundo. Mas e a nossa floresta amazônica? Olha, se fosse no pau a pau, perdia. Perdia? Perdia. Que coisa impressionante. Porque ela tem, lógico, a sua importância, a sua área de maior abrangência. Mas a Mata Atlântica é concentrada, é biodiversidade pura. Isso é um negócio interessante. Na Amazônia, a gente só vai ver um número mais ou menos como esse de espécies quando a Amazônia sobe em direção ao Equador. Mário, eu queria conversar com você sobre a questão da mobilização da sociedade civil para a proteção desse bioma tão importante para nós, que é a Mata Atlântica. Olha, a ideia é a seguinte, como é que a gente pode ainda aproveitar bastante desse bioma que tem importância vital na nossa vida? Então, isso no dia a dia. Como é que na minha cidade, no uso do solo, na questão das águas, na questão da economia da minha cidade, da saúde, da habitação, do transporte, onde meio ambiente vai entrar? Principalmente na questão da educação. Que a Mata Atlântica contém cerca de 3.400 municípios brasileiros, dos 5.565 municípios brasileiros. Minas Gerais, grande parte dos municípios estão inclusos aí na Mata Atlântica. Belo Horizonte, por exemplo, é uma região de transição entre o Cerrado e a Mata Atlântica, né? E a minha querida Ponte Nova também, na Zona da Mata Mineira, também tem parte da Mata Atlântica. Já diz tudo, Zona da Mata. Então. E é interessante, porque dos 93% que foram destruídos da Mata Atlântica, Ronaldo, só 40% tem uma atividade econômica. As outras 50% estão abandonadas, erodindo, indo embora. Uma forma do município apropriar suas riquezas, cuidando melhor, por exemplo, de ter os 20% de reserva legal, de ter área de preservação permanente, as beiras de rios, lagos e nascentes protegidos. Vocês lançaram também esta plataforma ambiental em outras capitais. Dá para nós um resumo desses lançamentos. Só nós conseguimos estar em 12 estados. 12 estados. Nessa campanha eleitoral. E, lógico, as organizações locais também promoveram, os deputados da Frente Parlamentar Ambientalista, que são parceiros nisso, que são, a iniciativa é da Frente Parlamentar, também estão divulgando. Quando você se preocupa com o verde, quando você se preocupa com a água, quando você se preocupa com o clima, você está preocupado com a vida. E vida é para todo mundo. Todos os partidos, todos os candidatos podem ter essa campanha. E é isso que a gente queria abordar. E um fato interessante, a plataforma não é para o candidato falar para a SOS se ele gosta ou não gosta. Ele vai falar para o seu eleitor. A expectativa que a gente colocou nessa plataforma é que ela foi feita para que o eleitor levasse ao seu candidato, pedisse a ele um compromisso com esses temas e depois pudesse cobrar, porque ele vai encontrar o seu candidato na praça, num supermercado, num evento, numa escola, e ele vai dizer, olha, você tinha aquele compromisso com o Rio, nós tínhamos um compromisso de aumentar a cobertura florestal no nosso município. Aliás, na plataforma também você pode ver quanto existia de Mata Atlântica originalmente e quanto tem hoje. Mário, por fim, eu queria parabenizar você, parabenizar muito. Muito trabalho e mobilização da Fundação SOS Mata Atlântica por esse Brasil todo. A gente está muito feliz ter esses passos assim. Isso também motiva a gente a fazer isso. E mais do que isso, a amizade que a gente constrói ao longo desses anos. Obrigado, Mário Mantovani, geógrafo, das pessoas mais competentes do ambientalismo brasileiro, diretor da Fundação SOS Mata Atlântica. Eu queria aproveitar e agradecer a você, telespectador, a você, telespectadora.